guarda, tá valendo, tá te batendo. Não, não tô nem com o outro. Vou abrir. Deixa eu ver. Tá, tá caindo sozinho. Segundos fora. Thank you.
Vamos chamar o empresário Marcelo da Bodybuilders, que fabrica o primeiro pós-workout nacional, o Recorder, suplemento do MMA. Deixa eu pular, deixa eu pular que é melhor. Se eu não me engano, outro câmera também tá com problema lá. Vai acabar a bateria, não sei. Hã? Se ele quiser, passa pra cá, não sei. Pega minha filmadora. Vamos então à chamada do Marcos, que representa o empresário Marcelo da Bodybuilders, que produz o Recover, o primeiro pós-workout nacional. Senhoras e senhores, após 3 rounds, na categoria 77 quilos, em luta que foi para a decisão dos juízes laterais, teve uma decisão unânime que aponta como vencedor Elias Silvério! Que recebe nas mãos de Marcos, representando a Bodybuilders Recover, o primeiro pós-workout nacional. Recebe a premiação e também o sachê com o Giant Mass da Recover. Vem! Corre, Naná! Corre, corre! Peraí, segura aí.